É a TV Comep na cobertura do Comep 2016 e nós estamos aqui agora com o pastor Paulo Borges Júnior, que é o nosso preletor daqui a pouco. Pastor, o senhor que é um ícone do ensino no nosso país, o senhor acredita que a carência do ensino das escrituras é um dos grandes problemas nossos hoje? Com certeza, eu creio que outro dia eu estava até compartilhando sobre isso numa reunião. Muitas vezes as pessoas pensam que o que está em falência são as instituições, né? A instituição religiosa, a própria instituição do casamento, ou o mundo empresarial, a questão da corrupção e tudo mais. E, na verdade, o que está em falência é o valor da palavra, do ensino. Não só com relação às escrituras, propriamente dito. Mas quando nós vamos para as escrituras, nós vamos entender a palavra no seu valor. Na medida que a própria igreja tem se afastado de um ensino sistêmico da palavra, vivenciar essa palavra, comungar, entender o valor, as virtudes espelhadas nessa palavra, isso está fazendo com que todas as pessoas percam o sentido da palavra comunicada. Não há valor no ensino, não há valor naquela coisa transmitida e comunicada dentro da relação. Então a Bíblia diz que as coisas visíveis são formadas a partir das invisíveis pela palavra de Deus. Então, se nós não retomarmos um empenho, um compromisso, um entendimento do valor do ensino, da comunicação da palavra, realmente isso vai deteriorando todos os outros aspectos mais objetivos da nossa vida. Hoje nós estamos no terceiro dia do nosso congresso, tem sido uma bênção, palavras abençoadas, acredito que a sua vem de Deus para nós. E o tema santidade, o que representa hoje na nossa juventude o tema santidade? Bom, é aquilo até que a gente vai abordar, né? Quem quiser depois acompanhar a gente aí nesse aspecto. Primeiro é entender que santidade é uma harmonização, é um alinhamento com aquilo que é o propósito de Deus para a vida do homem. Se nós entendemos que a primeira declaração a respeito do homem é de que ele foi feito uma imagem conforme uma semelhança e que isso é o objetivo último, maior, de todo o plano de Deus, então santidade é nós estarmos totalmente harmonizados com essa vontade. O problema é que muitas vezes as pessoas entendem santidade com práticas religiosas ou práticas devocionais que vão nos colocar numa posição mais favorável com Deus. Então passa a ser uma santidade por interesse. E aí eu quero adotar padrões de santidade para desfrutar melhor do poder de Deus. Mas não quero conhecer a Deus para que eu possa estar alinhado com a sua vontade. Então, realmente, santidade é um tema fundamental da vida cristã, porque é entendendo a natureza, o propósito da santidade, que eu também vou entender o que é o desígnio, o que é o propósito de Deus para a vida de todo homem. Tá aí, já deu para você ver o que te aguarda daqui a pouquinho no nosso Comep 2016. Pastor Paulo Borges Júnior abordando o ensino, a santidade na vida do jovem. É o Comep 2016. Obrigado, pastor. Valeu, obrigado a vocês.